Fala galera, tá começando mais um Pergunte pro Vampeta sem corte. O programa tá bombando da hora, sendo elogiado aí por todos. E agradeço a vocês. Fazer um brinde aqui, ó. Dê um like no vídeo e se inscreva no canal. Pode mandar as perguntas. O Washington Silva, fala velho Vamp, manda um abraço pra mim, sou de Boqui, no Sergipe, algum passa já te ligou para reclamar de alguma resenha que você revelou dele? Ó, eu já fui em Boqui aí em Sergipe, você acredita, eu jogava no Vitória, né, fui jogar a Copa São Paulo, a primeira Copa São Paulo minha, a gente foi em Boqui, terra da laranja, aquele abração pra todo mundo aí, e a pergunta é o seguinte, quase eu esqueço, deixa eu ver aqui, ah, algum passa já reclamou de alguma resenha? Ah, o Ronaldo Fenômeno, né, quando eu conto aquelas histórias dos travestis, o Ronaldo falou, pô, você não podia ter botado isso no livro, quando lancei um livro, né, e eu digo, ah, Ronaldo, mas o Brasil todo já sabe dessa história, não é novidade, não, mas a resenha é nossa. Ficou um tempo sem falar, mas já estamos na paz de Deus de novo. Vitor Andrade. Fala, velho Vamp, você acha que em 2005 foi pênalti no Tinga? Manda um abraço pra Valadares. Pra Valadares, né? Será que é governador Valadares? Se não for, Valadares, aquele salve do velho Vamp, né? O Fábio Costa saiu mesmo, foi pênalti no Tinga. Eu achei que o Fábio Costa foi muito, muito duro e o juiz errou, pênalti mesmo. Thiago Cardoso. Velho Vamp, conta aí o que aconteceu com a camisa do Edmilson na final de 2002. Era difícil botar aquela camisa mesmo? E você ainda tem a camisa do título guardada? Manda um abraço pra mim, que sou seu fã. Grande abraço. Thiago Cardoso. É, aquela camisa, é aí que começa a mudar essas camisas, tudo coladinha, né? Tinha uma... Eu lembro que tinha alguma coisa por baixo que aderia ao suor. Alguma coisa, era complicado. O Edmilson rasgou a camisa. Todo mundo lembra que na Copa de 2002, aqueles que lembram, pá, vestir, botar, deu uma complicação. E as camisas que eu tenho guardado, acho que minha tia tem. Eu não sou muito de guardar as coisas, não. Sempre doei ou dava pra uma novista, mas todos os times que eu joguei, a camisa da seleção, eu tenho uma tia lá em Nazaré que cuida de tudo, ela deve ter essa camisa. Danilo Souza. Fala, velho Vamp, ídolo do Timão. Qual programa você mais assiste atualmente? Rapaz, ó, eu assisto todos os programas esportivos, eu adoro, né, na gíria do futebol, quem vê o programa esportivo, principalmente quem foi jogador e jogador, chama de boleirão. Então assisto tudo, às vezes os programas da ESPN, da Sport TV, da Globo, Fox, né, Esporte Interativo, eu vejo tudo. Matônio Gomes, fala velho Vamp, quando você jogou no Catar, tu conheceu o Tolim Rabano? Primeiro que você já errou que não tem Tolim Rabano e eu não joguei no Catar, eu joguei no Kuwait. Se fudeu, otário. Adriano Silva, Vampeta, você estudou a Tech Série. Cara, acho que você fala e se expressa muito, muito bem. Tenho a impressão de que você fez faculdade. Ó, eu tenho o segundo grau completo, tranquei a faculdade de Educação Física, tive a oportunidade de jogar e conciliar os estudos, e no final de carreira, em um momento, no final de carreira não, em um momento da minha carreira que eu me lesionei, eu fiz um supletivo, concluí o segundo grau, fui pra fazer a faculdade e tranquei. Thiago Araújo, Vampeta, quais são os 5 maiores jogadores nordestinos que você já viu ou ouviu falar? A minha lista seria Rivaldo, Juninho Pernambucano, Carlinhos Bala, Marcelinho Paraíba e Daniel Alves. Então eu vou pra minha, a sua aqui tem, eu vou colocar o Rivaldo também, vou colocar o Daniel Alves, 2, Bobô, 3, vou colocar o zagueiro do Palmeiras que trabalhou no Atlético de Madrid, Luiz Pereira e Edilson. Esses são meus 5. Fredo Barros, fala Vamp, manda um salve aí para Manaus, Amazonas, aquele salve para a galera do Manaus aí no Amazonas. Estou sempre acompanhando o seu quadro, eu gosto demais. Mas queria saber quem foi o segundo melhor volante de todos os tempos, porque o primeiro foi você, né? Manda um salve para a dona Delita, tamo junto. Dona Delita, aquele beijão para a senhora. Pedro, obrigado pelos elogios, né? Mas eu, assim, eu sou fã incondicional do Dunga, do Toninho Cerezo e do Falcão aqui no Brasil, esses 3. Cristiano Freitas. Vamp, você que é bem informado, sabe todas as histórias da bola, por que o Edmundo e o Luxemburgo são tratados? Dizem que o Luxa passou 2 cheques sem fundo pro Edmundo, é verdade? É verdade. Só que o Luxemburgo, ele tinha assim, ele pegava dinheiro de alguns jogadores e aplicava, né, e dava muito mais dinheiro que o banco. E o Luxemburgo pagou a todo mundo. Teve um momento que não tinha mais dinheiro para poder dar os juros necessários e ele devolveu o dinheiro ao Edmundo, só que o Edmundo queria os juros. E naquele momento o Vanderlei não tinha, deixou 2 cheques, o Edmundo depositou e teve esse negócio do cheque mesmo. Mas o Edmundo ganhou mais muito dinheiro com o Luxemburgo. Ele se fala hoje? São tratados por causa disso. Não se fala. Eric Soares. Fala, Vamp. Beleza, meu velho? Manda um salve pra galera de Salvador, Bahia. Aí, meus conterrâneos, sou trapolitano de Salvador. Essa pergunta aqui ninguém faz, mas eu vou lançar agora. Pra você, quem foi o melhor cobrador de escanteio? Aquele cara que cobrava a bola e ia certinho onde queria. Pode ser com quem você jogou ou não. Abraço.
Ó, oh, acho que o maior batedor de... Ah, você vê como é que é? Eu acho que é o Neto. O Neto deve ter uns 5 ou 6 gols de córner. E o Rivelino, Neto e Rivelino. Acho que na história da bola, quem tem mais gols de escanteio foi o Neto e o Rivelino. Raulzinho Raulin. Velho Vamp, supondo que você fosse caminhoneiro de carga, de ferro, e tivesse duas entregas pra fazer, uma em Tupi e outra em Juá, você levaria primeiro ferro até em Tupi ou levaria ferro até em Juá? Abraço. Rapaz, essa pergunta era pra ser pro meu pai, velho. Se ele levaria ferro até em Tupi ou ferro até em Juá. Eu não, fui boleiro, ex-atleta. Então, essa parte de caminhoneiro pergunta pra outro. Nada disso não. Gerard ou Lampard? Gera ou Lampard? Dois grandes atletas, gera. Caneleira ou sem caneleira? Ah, sem caneleira. Vinho ou caipirinha? Vinho. Funk ou sertanejo? Sertanejo. Patrick de Paula ou Gabriel Menino? Gabriel Menino. Aí, galera, estamos terminando mais um aqui, ó. Pergunte pro Vampeta, da hora, sem corte. Não se esqueça, dê um like no vídeo e se inscreva no canal. Tamo junto. Semana que vem tem mais. Aquele salve.